Vamos lá. Crenças e os dogmas. Hoje então nós vamos ver um bocado de crenças e dogmas. Ali não está, volta um, Barão. Volta um. Deixa aí, deixa aí. Eu não coloquei na projeção, mas tem um texto bíblico para abrir o nosso trabalho. Está aí na sua folhinha. Amém? Está aí na sua folhinha? Segunda Timóteo. Segunda carta de Paulo Timóteo, capítulo 4. 3 a 4. Gostaria que todos lessem comigo, se for possível. Leia com o pastor, vamos lá? Pois haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina. Pelo contrário, cercar-se-ão de mestres segundo as suas próprias cobiças, como que sentindo coceira nos ouvidos, e se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se às fábulas. Então o apóstolo Paulo, o homem que mais recebeu revelação no Novo Testamento, por isso a maior parte do Novo Testamento são cartas de Paulo. Ele fala, profetizando de um tempo, ele falou assim, haverá um tempo em que os homens não suportarão a sã doutrina, ou seja, a palavra da verdade que estava na igreja primitiva, na igreja que surgiu com os apóstolos. Eles tinham a sã doutrina, ou melhor, a doutrina saudável, sã e saudável, sadia, pura, perfeita. Mas ele já profetiza um tempo em que os homens vão abrir mão do que é saudável, do que é verdadeiro. Para quê? Para dar ouvidos a fábulas. O que é uma fábula? Uma historinha, né? Uma ficção. É uma fantasia, a palavra fantasia é muito própria. Como os contos, né, de fadas. Aquele negócio de Branca de Neve, anões e essas coisas todas. Uma mentira. Uma mentira bonitinha, mas não deixa de ser mentira. Toda mentira vem do diabo. Então, Paulo exorta que haveria um tempo em que os homens não quererão mais a verdade pura e simples. Eles preferem as coisas inventadas que os homens inventam. Agora, preste atenção no que o texto diz, que eles estão sentindo comichão nos ouvidos. O que isso tem a ver com comichão nos ouvidos? Acontece que a palavra também diz, 2 Timóteo capítulo 3, que nos últimos tempos muitos apostatariam da fé, dariam as costas para a fé verdadeira, por darem crédito a ensino de demônios. Então presta atenção. Tudo aquilo que é bíblico, verdadeiro, está endossado por Deus. O Espírito da verdade vai te guiar a verdade. Mas tudo aquilo que é falso, que é fábula, que é mentiroso, é pelo espírito do maligno. Os demônios ensinam doutrinas aos homens. Então está lá um homem querendo, né, se agora de mestre, a palavra de Deus aqui, eles vão alugar para si mestres, doutores, pessoas entendidas, porém elas vão ensinar mentira. Jesus falou sobre os falsos mestres. Então o livro de Tiago diz, não sejais muitos de vós dentro da igreja mestre, porque disso tem maior juízo. Quem ensina vai pagar um preço muito mais alto do que aquele que recebe. Se eu ensinar para vocês uma coisa mentirosa e vocês aprenderem mentira, o Senhor requererá isso da minha vida. Eu vou comparecer em tribunal por causa disso. E se eu ensinar apostasia, mas do diabo, eu vou parar no lago de fogo e enxofre. Quem está mais em risco aqui nessa noite sou eu. Então a palavra de Deus diz que eles sentiram comichão nos ouvidos. Porque os demônios sopram sutilezas, sopram ideias. Oh, fala assim assado de Jesus. Aí a pessoa, aí tive uma revelação, revelamento da parte do inimigo. Demônio são inteligentes, são doutores em ensino. Demônio graduado. Eles ensinam os homens a errar a vontade de Deus. Amém, querido? Estão compreendendo? Então já estava profetizado
que o cristianismo ia sofrer ao longo dos séculos esse tipo de fenômeno. A verdade ia ser, de certa forma, rejeitada, e a mentira ia ser mais agradável. Muitas fábulas, muitas mentiras. Por isso, hoje, nós vamos ver as fábulas que os homens criaram em cima desse assunto das almas da morte. Infelizmente, essas fábulas persistem até hoje no consciente coletivo, né? Na cabeça de quase todo mundo, ainda restam fábulas. Então você vai ver isso hoje. Vou mostrar e você vai ver. Tem coisa que eu vou mostrar aqui, essa noite, que talvez você até creia que é verdade, mas que não passa de uma fábula, de uma mentira. Ou desmascarar o engano. Vamos lá. Avança para mim. Muito bem. Primeira parte do nosso estudo, nós vamos ver o que os judeus criam sobre os mortos e o mundo dos mortos. Tá certo? Até a última aula, eu fiquei me detido exclusivamente na Bíblia. Agora, para abrir um pouco mais a nossa discussão aqui, o nosso entendimento, eu vou me reportar a algumas passagens que não são da Bíblia. Tá certo? E vou denunciar. Isso aqui, por exemplo, esses dois textos que estão aí, são apócrifos. O que é um livro apócrifo? Hã? Não canônico, não é de Deus, não é verdade. Então não estou colocando aí para você aceitar como verdade. Estou colocando aí para ilustrar o que eles pensavam, tá certo? Não estou dizendo que é texto bíblico, não. É um texto apócrifo, muito antigo, mas que demonstra a cultura do povo judeu sobre esse assunto. Então vamos entender como eles pensavam. Existe esse livro de Enoque, o livro de Enoque. E Enoque é um homem que viveu antes do dilúvio, né? Não tinha, provavelmente não tinha escrito, não tinha nada. É muito primitivo. Porém, os judeus, por tradição oral, de boca em boca, foram contando histórias sobre isso, sobre isso, sobre isso, até chegou um tempo que alguém escreveu, e aí virou uma escrita. É uma escrita apócrifa, que tem ali coisas espúrias, que não é verdadeira, etc, etc, etc. Porém, nos mostra que eles pensavam a respeito do mundo dos mortos. Tinha uma ideia, tá certo? É para isso que nós vamos ilustrar agora. Livro de Enoque, aqui tem até o capítulo e o versículo lá do livro, depois colocaram capítulos e versículos como se fosse uma Bíblia. Existe uma Bíblia só dos apócrifos, o pastor tem. Uma Bíblia com os apócrifos, com a maioria deles, em formato de Bíblia, com os livros colocados direitinho dentro dela e com os seus respectivos capítulos e versículos. E dentro dessa Bíblia dos apócrifos tem Enoque. Certo? Só para efeito ilustrativo, volto a frisar. Vamos ver o que eles pensavam, os judeus antigos. Falando sobre o Sheol, o lugar era internamente profundo, espaçoso e plano. Era profundo e negro. Então Rafael, já citou aqui um outro anjo, que não está na Bíblia. Não tem Rafael na sua Bíblia não, viu, meu irmão? Então Rafael, um dos santos anjos, que estava comigo, falou: estes são os lugares encantadores onde os espíritos, as almas dos mortos, serão reunidas. Aqui serão juntadas todas as almas dos filhos dos homens. Estes lugares nos quais habitam deverão ser ocupados por eles até o dia do julgamento e até que seja chegada a sua hora. Então, os judeus tinham uma ideia de que lá embaixo, no Sheol, é o lugar para onde as almas iam ficar aguardando o dia do julgamento, dia do juízo final. Certo? O segundo trecho ali do livro de Enoque: os espíritos dos que morrem íntegros, né, existirão e sua memória permanecerá perante a face do Todo-Poderoso de geração a geração. E eles não temerão o infortúnio. Então a expectativa aqui é que Deus se lembre dos justos, amém? Segunda parte.
Quando as almas dos pecadores descerem até o receptáculo, lugar dos mortos, suas obras malignas tornar-se-ão seu maior tormento. Seus espíritos serão lançados nas trevas, nas armadilhas e nas chamas que aderem para o julgamento, cuja sentença será para eles eterna. Então, o que, que nós podemos entender, mesmo sabendo que isso não é um livro inspirado por Deus, o que, que nós podemos aprender sobre a cultura dos judeus antigos, sobre o mundo dos mortos? O que há de interessante nesse texto aí? Nada? É a mesma descrição que tem nos livros canônicos. É, com regiões distintas e com as almas aguardando em custódia até o dia do julgamento. Então, na concepção dos judeus, as almas não vão direto para o julgamento. As almas têm que descer para o Sheol e esperar lá até o dia do julgamento. Não endosso em nenhum momento o livro de Enoque, certo? Estamos usando como ilustração, como contexto histórico, e não como base verdadeira, certo? Alguém quer fazer algum comentário, pergunta? Pode fazer. Eu já li o livro de Enoque todinho. Claro, o pastor pesquisou sobre o assunto. Eu tenho que ler até os apócrifos. Tem que conhecer, senão não vou saber o que eles falam. Então conheço os livros apócrifos todinhos. Então, se alguém quiser fazer uma pergunta, a hora é essa. Pelo silêncio sepulcral, vamos adiante. Pode sair, por favor. Muito bem. Estamos agora vendo como os judeus viam o mundo dos mortos. Eu falei aqui na última aula, foi até assim sair um pouquinho dos textos bíblicos, para fazer uma espécie de defesa. Eu falei que o cristianismo moderno, ele herdou muita coisa da Igreja Católica Romana. É isso? A Igreja Protestante sai de dentro da Romana, é filha da Romana. E nisso leva a cultura junto. Enquanto que a Bíblia, ela não é ocidental, ela é oriental, ela é ligada à cultura que tem na Bíblia judaica, do começo ao fim. É isso? Por que você acha que Jesus aparece lá no Apocalipse com o título de Leão da Tribo de Judá? Por quê? Porque está dentro da cultura judaica. Ele está ali identificado com a tribo da qual ele fazia parte no contexto judaico. Ele era de Judá. Então, mesmo no último livro da Bíblia, tá certo? Todo o sabor das palavras e todo o contexto cultural é judaico. Mas nós vivemos no século XXI e muito afastados dessa cultura judaica. A nossa cultura já foi pasteurizada, foi batida no liquidificador, virou uma papinha e enfiada na nossa goela. E nós comemos essa papinha. Bem longe daquela cultura oriental, bem longe daquele ângulo de ver as coisas pelo prisma judaico. Nós vemos pelo prisma cristão ocidental. E aí muitas passagens ficam difíceis de entender para nós. Não é assim? Nós temos dificuldade. Quando eu lembro, a Bíblia está toda ela com linguagem judaica. E nós temos uma formação ocidental, temos dificuldades de entender algumas passagens. Quando você lê a palavra, por exemplo, vou dar um exemplo, né? Bem prático. Quando você lê assim, ataviar, o que passa na tua cabeça quando você pensa em ataviar? Hã? Nem todo mundo sabe o que é ataviar. Quem não sabe o que é ataviar? Levanta a mão. For honesto, ó, não sabe. O que é ataviar? Ataviar é se amarrar. As roupas do Oriente são largas e esvoaçantes, não é? Você não vê nas fotos? São roupas largas e esvoaçantes, mas eles vestem o lençol. Aí você pega um cinto e se atavia, se amarra, com uma cinta de pano, de tecido, de couro. Isso é ataviar. Faz parte da cultura judaica essa palavra. Em português tem pouco sentido. Nem todo mundo conhece sentido.
Então essa é a dificuldade, a cultura que recebemos e aquilo que está escrito na Bíblia. Eu creio, né, e fruto das pesquisas, do estudo, que nós precisamos romper essa dificuldade cultural e tentar entender a palavra de Deus pelo prisma do original, como eles pensavam originalmente, e não como nós traduzimos hoje. Aqui nesse contexto aqui que eu vou mostrar a vocês, é um documento, esse aí não é apócrifo, o outro era apócrifo, esse aí é histórico. Houve um historiador judeu chamado Flávio Josefo. Ele não estava preocupado em escrever sobre religião, sobre doutrina. Ele era um historiador. Quando os judeus foram cercados por Roma, os judeus, desde que Jesus chegou na terra, que a Judéia estava dominada por Roma, Império Romano, vocês sabem disso, né? Poucos anos depois que Jesus saiu da terra, ascendeu aos céus, se cumpriu a palavra dele que dizia: não ficará pedra sobre pedra. Porque no ano 70 da era cristã, cerca de mais ou menos uns 30 e poucos anos depois que Jesus subiu, os romanos vieram e destruíram o santuário, destruíram os templos. Porque os judeus estavam se insurgindo contra o Império Romano. É mais ou menos como a invasão dos Estados Unidos ali no Iraque. Os iraquianos estão gostando? Não. Então, de vez em quando, mata um monte de soldado americano. Só que aí os romanos eram mais poderosos e arrasaram os judeus. E espalharam os judeus para toda a face do mundo. Tá certo? Se cumpriu isso. E Flávio Josefo era historiador, estava vivo para ver as guerras e registrou tudo isso, a história do povo judeu. Ele não se preocupa em fazer um tratado religioso. Porém, no seu livro de história do primeiro século, época de Jesus, num dado momento ele menciona o que os judeus criam. Ele é judeu e ele menciona qual é a fé dos judeus sobre o mundo dos mortos. Agora vocês vão pasmar, porque nós vimos na última aula, Lucas 16, a parábola do rico do lago. Ué? E como é que era a descrição lá? Vamos lá, em poucas palavras. Como é que era a descrição do que nós vimos na parábola? Vamos recapitular aqui. Morreu o rico e morreu o lago. E aí? O que aconteceu? Cada um foi para um lugar. Um foi para o céu e para o inferno, é isso? Como é que está na palavra? Um foi para um lado, outro foi para o outro. Do lado de cá, sala VIP. Do lado de cá, tormento. Calor quem? Tá, o negócio tá pegando fogo aqui do lado de cá. Tá certo? Continuaram com consciência, continuaram discernindo as coisas, com lembrança, e se comunicando. E era impossível passar de um lado para o outro, porque tem no meio um abismo. Abismo pode ser na vertical? Provei a vocês que é impossível. Não existe abismo na vertical. Isso aqui, esse vago aqui, ó, eu estou pisando num solo e tenho outro revestimento sobre a minha cabeça. Tá certo? Esse meio aqui não pode ser chamado de um abismo. O meio entre dois hemisférios. Isso aqui não é um abismo. Abismo tem que ser depressão, buraco, fenda. Tá certo? Então, de um lado um grupo, do outro lado outro grupo. No meio uma depressão, uma fenda, intransponível. Não é isso? Não é assim que Jesus descreve? Agora Flávio Josefo escreve o seguinte, lá no primeiro século, da fé que os judeus tinham sobre o Sheol Hades. Ele já usa a palavra grega, ele está no contexto grego. Vou ler para vocês, diz assim: quanto ao Hades, o lugar onde estão as almas dos justos e dos injustos. Então, vamos pontuando aí. Os judeus não viam bonzinho para cima, malzinho para baixo. Ele via todo mundo indo para o mesmo lugar dimensional. Certo? Tanto justos como injustos. Vão para o mesmo lugar. Ele não diz do mesmo lado, mas diz do mesmo lugar. Está certo? É necessário que se comente a respeito. O Hades fica em algum lugar não especificado no mundo. Uma região subterrânea. Concorda com a visão
que nós temos visto aqui nas duas aulas sobre o mundo dos mortos, é as regiões inferiores da Terra, é abaixo da Terra, esse lugar, concorda? Concorda. Uma região subterrânea, fiz questão de grifar as concordâncias, onde a luz deste mundo não brilha. Há ali uma escuridão perpétua. Lembram de Jó falando que até a luz lá era treva? É um lugar onde as almas são admitidas em custódia. Concorda também com aquilo que vimos até agora na Bíblia. As almas têm que ficar ali, esperando o dia da ressurreição. São admitidas em custódia. E onde existem anjos que as guardam? Aí não tem muita base bíblica para dizer. Certo? Os mesmos distribuem às almas punições temporárias, de acordo com o comportamento de cada um. Essa parte aí dessa cultura judaica não tem base na Bíblia. Não é? Aí já é deles lá, na cabeça deles. O injusto receberá seu castigo eterno, enquanto o justo recebe, obterá um reino incorruptível que nunca se findará. Concorda com toda a Bíblia que o justo está destinado a reinar, a receber o reino. Vamos a seguir. Estes últimos estão ainda confinados no Hades. O justo, ele está falando do justo. Enquanto o justo obterá um reino incorruptível. Estes últimos estão ainda confinados no Hades, mas não no mesmo lugar dos injustos. Está certo? Há um declive naquela região. O que é um declive? Uma coisa que desce, não é isso? Está se mencionando ali do abismo. Cujo portão há um arcanjo postado com um exército. Essa parte aqui também, não sei de onde eles tiraram. Certo? Mas por enquanto está muito semelhante a tudo que nós já vimos até agora. O justo é guiado para a direita. Eu não sei como é que ele achou que era direita e esquerda. Não sei. E dirigido com hinos cantados pelos anjos. Até aí pode ser viagem. Agora, na parábola do rico do Lázaro, Lázaro não chega lá sozinho? Não. Lucas 16. Como é que o Lázaro chega lá? Escoltado com? Anjos. Então, é um absurdo que a cultura judaica creia que anjos fazem traslados de alma para lá. Acompanham a alma dos justos. Perceba que quando fala do rico, não fala que os anjos levaram o rico, né? Foi sepultado. Mas na hora que fala do justo, tem a companhia angelical. Eu fico imaginando isso, né? Se nós morrermos, hã? Você não vai sozinho. Você não vai se sentir sozinho no traslado. Vai em companhia angelical. Diga de novo. Assim, a palavra direita ali não seria assim do lado de honra? Mas é conjectural. Tudo ali é conjectural, né? Não é a palavra de Deus. Aqui não é a palavra de Deus, é a cultura que os judeus tinham. Mas que tem muitos paralelos com Lucas 16. Muitos. Os detalhes mais assim precisos a gente ignora, mas a essência tem muita coisa batendo. Tá certo? Há uma região de luz lá embaixo, na qual os justos têm vivido desde a fundação do mundo. Então, ele está descrevendo aqui o que seria o lado dos justos. Tal lugar é chamado de quê? Seio de Abraão. Você, cristão, que nasceu de novo no século 20 ou 21, quando você foi a Cristo, se foi até o ano 2000, foi no século 20, se foi depois de 2000, século 21. Você alguma vez recebeu qualquer informação, quando você foi a Cristo, de que exista seio de Abraão? Falaram para vocês seio de Abraão? Não está escrito em Lucas 16? Os judeus do primeiro século, do tempo de Jesus, criam claramente em seio de Abraão, como sendo o lugar dos justos. Por que que você, essa informação nunca chegou ao seu coração?
Porque nós entramos na teologia católica romana. Mas tem só um pouco de igreja evangélica. Que é de onde? A igreja evangélica é derivada da reforma protestante. Século XVI para cá. Século XVI para cá. Tá certo? O cristianismo andou com as suas próprias pernas pelo catolicismo romano. Do século 4 até 16 é catolicismo romano. Hegemonia. Por que não ensina direito? Quem interessa o engano? A quem interessa o engano? Inimigo. É obra do inimigo, desvio secular. Agora, no tempo do fim, a palavra de Deus diz que todos os mistérios vão ser revelados. Está escrito. A palavra de Deus diz que a igreja vai ser gloriosa, sem mancha, sem mácula, sem ruga, sem contaminação alguma. O que o Senhor está fazendo nesse tempo é descontaminar. Porque ele permitiu que a igreja fosse para esse caminho. Deus é soberano sobre tudo, essa história toda. Porque senão nunca teria havido necessidade de reforma protestante. Se a igreja tivesse mantido na verdade desde o começo, para que reformar no século XVI? Não é isso? Precisa de uma nova, está havendo uma nova reforma. Pastor, mas não fala que nos últimos dias levantarão muito forte. Então esses últimos dias já está lá atrás. É, meu irmão, os últimos dias é desde o começo. Está lá atrás. Vem sendo contado muitas fábulas. Está certo? E a verdade não é contada, muitas vezes. Então esse testemunho aqui é do primeiro século, né? Paralelo ali com o tempo dos apóstolos. Os judeus criam assim. Vamos seguir aqui. Já cria então que os justos iam para o seio de Abraão. Fora a passagem de Lucas 16, você nunca tinha visto nada que falasse sobre o seio de Abraão, né? Existe esse documento. Qualquer um pode comprar esse livro aí, porque a CPAD, Casa Publicadora das Assembleias de Deus, publica. Publicaram esse livro do primeiro século, um livro histórico, A História dos Hebreus, de Flávio José, que foi contemporâneo dos apóstolos. Então, mas quanto ao injusto, será levado à força para a esquerda. Levante a esquerda, não se dá onde que estirar. Por anjos, que distribuem punições. Então o camarada já vai debaixo de tapa. Há uma clara distinção. O justo é índios cantados. O injusto vai levando pescotapa. Esta parte cômica aqui, eu não estou dizendo que seja assim, é como eles criam, certo? Vai levando, né, a força, já vai distribuindo punições como prisioneiros. E não apenas isso, mas de onde estão, presta atenção nesse detalhe que também bate com Lucas 16. De onde estão, o que diz aqui? Podem ver também o lugar dos patriarcas e dos justos. Qual era a fé dos judeus do primeiro século? Que as almas estavam dormindo? Estavam apagadas? As almas estão conscientes? E exatamente como na parábola do rico e do Lázaro, continuam se vendo de um lado para o outro. É um texto bastante paralelo com aquilo que Jesus contou. Até com essas visões são punidos. Então aquela questão dos sentimentos, né? Será que os justos ficam preocupados com os que estão do outro lado? Com certeza. Mas de igual forma também quem está aqui no tormento tem que se arrepender muito de ter sido injusto na vida e não ter ido para o lado de cá. Não é isso? Pois um profundo e largo caos, ele usa o termo caos, os separa. Isso aqui se refere ao quê? Ao abismo. Aquilo que separa os dois hemisférios. De tal forma que nenhum homem justo, os que estão lá de cá, mesmo que tivesse compaixão, deles poderia ser admitido. Nem tampouco o injusto, mesmo que tivesse coragem suficiente para tentar, conseguiria atravessar. Aí cai dentro daquilo que a Damela falou outro dia. O cara está no foguinho lá, na beira do abismo. Será que ele não se joga logo no abismo para acabar com o tormento? Segundo a cultura judaica, não era possível. Está certo?
como tem vários paralelos com Lucas 16, é o pano de fundo. O pano de fundo é muito igual ao que Jesus usou na parábola. Bem próximo, digamos assim. Amém? Quem vai fazer perguntas agora? Pastor. Sim. Cadê o microfone? Vamos lá, vamos começar a responder. É só. Ele é judeu. Judeu do judaísmo. Mas ele deveria conhecer. Deveria conhecer. Talvez fosse algo comum. Historiador? É. Talvez fosse algo comum na cultura judaica sempre exaltar a direita como algo melhor e a esquerda mais desprezível. Talvez. Não sei se é. Se é... Vamos lá. Mas é aquela de se jogar no abismo, não? Fala no microfone, filho. Não dá? Já vem da aula. No qual a gente tem vivido desde a fundação do mundo. Abraão é o tempo da fundação do mundo. Então, o fato de chamar assim de Abraão não é o fato de que Abraão tenha inaugurado esse lugar. Mas a minha dúvida. Sim. É. Jesus não carregou a alma de ninguém. Eu vou falar sobre isso mais propriamente amanhã. Eu vou desmistificar essa questão de Jesus ter levado o seio de Abraão para o céu. Amanhã eu vou falar sobre isso, certo? Minha dúvida. Aguarda amanhã. Eu quero mostrar texto, quero mostrar base, quero mostrar os desvios teológicos disso aí. Tá certo? Tem como provar que isso é um desvio. As almas continuam no mundo dos mortos aguardando o juízo, aguardando o dia da ressurreição. Os santos aguardando a volta de Jesus para a primeira ressurreição e os demais para o dia do juízo. Certo? Mas eu vou embasar, eu vou te dar os tijolinhos, cada tijolinho para vocês construírem bem sólido aquilo que estão recebendo. Tá bom? Agora, irmã Luciana, os judeus estão endurecidos para não crer no Filho de Deus. Isso impede que haja judeus justos? Não sei. Isso é meio obscuro. Tá certo? Porque nós só cremos assim. Ou creio em Jesus ou não creio em Jesus. Certo? Agora, o próprio Deus endureceu os judeus já faz 2000 anos. E nesses 2000 anos já viveu muito judeu na Terra. Então vamos imaginar que todo judeu que viveu nesses 2000 anos está condenado? Irremediavelmente? Se foi o próprio Deus que lhes endureceu o coração? Elias. São mistérios da Bíblia. A palavra de Deus diz, por exemplo, que Moisés morreu. Então, ele morreu. Como todo homem morre, vai ter que ir para o mundo dos mortos. Esse que a palavra de Deus tem mostrado até aqui é um mistério. Depois Moisés aparece junto com Elias na transfiguração. Vivos, glorificados em corpos imortais, é duvidoso dizer isso. Porque Jesus é o primogênito entre os mortos. Ele tem que ser o primeiro em corpo glorificado. Todos que ressuscitaram antes de Jesus voltaram a morrer, como Lázaro. Alguém até falou aqui na última aula. Ainda não era a ressurreição gloriosa. Era a ressurreição temporária. Jesus é o primogênito dessa nova constituição de corpo glorificado. Então é complicado a gente afirmar que ali estava realmente Moisés em corpo glorificado ou Elias em corpo glorificado. É complicado de afirmar. A palavra de Deus diz que todos os homens morrem, certo? É misterioso. Elias, Moisés e Enoque são misteriosos, certo? A palavra de Deus diz que Enoque foi trasladado para não ver a morte. Isso não quer dizer que ele não tenha morrido, literalmente. Apenas que ele foi guardado de alguma forma, sem passar pelo processo que todo homem passa, não sei como. Agora, também a palavra do Senhor não dá a entender que eles estejam perambulando no céu. Não há nada que prove na Bíblia que eles estão no céu. Jesus falou que ninguém subiu senão aquele. Jesus falou que ninguém subiu ao céu senão aquele que de lá desceu. Então é complicado. E para afimentar mais a questão antes de passar adiante, avança para mim, varão. Avancei. Vamos fechar um pouquinho agora as perguntas e vamos andar no currículo aqui. Avançou? Avancei. Avançou? Pula essa, se der depois no final eu volto. Muito bem. Vimos aqui qual é a interpretação que os judeus tinham sobre o mundo dos mortos. No relato de Enoque, cria-se perfeitamente o mundo dos mortos, debaixo da terra.
No relato de Flávio Josefo, cria-se perfeitamente no mundo dos mortos, como uma região subterrânea com dois hemisférios, como você pode ver também nos livros canônicos, de Jó, nos Salmos, e todas as passagens que nós vimos aqui, Isaías. Amém? A cultura judaica cria no mundo dos mortos debaixo da terra. A cultura judaica não colocava nem justo, nem injusto, nem os justos no céu. Só colocavam eles em lugares separados, mas debaixo da terra. Então vamos aprender agora a cultura dos gregos. Os estilos gregos, né? Qual era a crença dos gregos e romanos sobre o Hades? Já que a palavrinha Hades, ela é grega. A palavra de Deus tomou por empréstimo a palavra da cultura daquela época. Palavra Hades. No contexto dos romanos e gregos, que eram pagãos, que não tem nada a ver com as escrituras, os judeus não tinham as escrituras, mas os gregos e romanos eram completamente pagãos, criam naqueles falsos deuses mitológicos, não é? Zeus e outros tantos aí. Então é um contexto completamente pagão, tá certo? Mas para quem nós vamos ver então qual era a crença dos gregos e romanos? Porque você vai ver que isso se reflete no cristianismo mais adiante. Estamos desmistificando erros, tá certo? Vamos lá. Hades, nome grego do deus do mundo inferior. Do mundo inferior, para onde as almas eram levadas após a morte. Seu nome latino é Plutão. Então eles criam que tinha um rio que levava as almas. É muito interessante. O morto no tempo greco-romano, eles colocavam uma moeda no olho do morto, do defunto. Para que que era aquela moeda? Moeda do barqueiro. Do barqueiro. Barqueiro para atravessar com a alma dele. Exatamente. Era um pedágio. Olha a ideia dos camaradas. Esse dinheiro do mundo, do mundo, dos vivos, chega no mundo dos mortos. Mas a ideia dos romanos era essa. Colocava-se uma moeda, se não me engano se chama ébolo, uma pequena moedinha, ébolo, óbolo, óbolo. Botava uma óbolo, é outra coisa. Óbolo é esmola. É óbolo, é esmola? Então a palavra se perpetuou. Colocava-se uma moedinha no olho do defunto e sepultava. Mas tinha essa a ideia de que aquela moedinha ia pegar lá do outro lado, no mundo dos mortos, e pagar o pedágio para entrar no barco. E aí o barco, guiado por um ser chamado Caronte, levava a alma do infeliz até chegar num lugar onde seria julgado. Essa era a cultura dos gregos. Lá embaixo, no mundo dos mortos. Dependendo do que ele tivesse feito, os bons, os heróis, os valentes, os justos, iam para os Campos Elíseos. Já ouviu falar em Campos Elíseos? Tem um bairro aqui, né? Você pensou que era nome de bairro? É da mitologia greco-romana. Ia lá para Caxias. Em francês fica mais chique, Champs-Élysées. Nada mais é do que Campos Elíseos, que é pagão, que é a mitologia greco-romana, tão inserida na nossa cultura, que tem até nome de bairro com esse nome, e você não sabia. Está falando do paraíso dos justos, na concepção dos romanos. Então, ali embaixo tinha os Campos Elíseos, com paisagem verdejante, som de flauta, banquete, vinho em cascata. Os heróis mitológicos e as almas consideradas justas iam para lá. Se assemelha ao que o Campos Elíseos? Sente Abraão? De você viver bem. Também. Que aqui tem banquete não parece céu, né? Mas é muito parecido com a ideia do céu. Justo vai para um lugar bom. O injusto, nessa concepção, ia para o Tártaro. Certo? As almas dos maus transgressores iam para o Tártaro, cujas portas de bronze, as portas,
Só se abriu para dar entrada e nunca saída. Era o lugar das penas e punição. Punições. Se assemelha ao que isso aqui? Inferno. Eu quero que você veja o paralelo do que você anda crendo. Tem origem na mitologia greco-romana. Céu e inferno. Campos Elísios e Tártaro. Entre um e outro, antes de chegar na mitologia, as almas chegavam lá de barquinho, né? Passavam pelo cão de três cabeças. Tem um cão de três cabeças. Cerbero, Cerbero. E passava pelo cão de três cabeças, aí era um julgamento. Se não fosse julgado imediatamente, as almas ficavam peregrinando lá embaixo, numa região chamada Campo dos Narcisos. E são aqueles que não foram ainda nem para o Tártaro e também não ascenderam ainda para os Campos Elísios. Estão no meio do caminho. Se assemelha ao quê? Purgatório. Eis aqui a origem do purgatório. Nem lá, nem cá. Eu quero que você entenda nessa noite que isso não faz parte da Bíblia. Faz parte da cultura pagã, que foi inserida no cristianismo e permanece até os dias de hoje. A base dessa crença é pagã. Essa palavra tártaro, semelhante ao inferno nosso, ou o inferno que se crê em português, ela é tomada por empréstimos ali em 2 Pedro 2,4, quando fala dos anjos que estão presos no abismo. No original grego se usa a palavra tártaro, na sua Bíblia. Ora, se Deus não poupou anjos quando pecaram, antes precipitando-os no tártaro. Em português, traduzido por inferno. Aquele velho problema da tradução. Mas o tártaro é semelhante ao inferno mitológico cristão. Os entregou ao abismo de trevas, reservando para o dia do juízo. Então já existem anjos presos lá embaixo, no tártaro, ou dentro do abismo. Amém, querido Deus? Mas, pastor, não existe inferno? O inferno na Bíblia é chamado Geena, figurativamente, e no Apocalipse, lago de fogo e enxofre. E para ter o governo não é o mesmo lugar que o mundo dos mortos. O mundo dos mortos é uma dimensão, lago de fogo é outra. Quando as almas entregarem, quando o Sheol, lá no capítulo 20 de Apocalipse, vai entregar todos os mortos que neles estão para o juízo, a própria dimensão da morte e do Hades é lançado para dentro do lago de fogo e enxofre. Segunda morte. Segunda morte. Então, esse lugar que estão as almas também vai para dentro do lago de fogo e enxofre. Não é o mesmo lugar. A Igreja Católica Romana misturou tudo, bateu o liquidificador e botou na sua goela. Então você não vê diferença entre o lugar do mundo dos mortos e o verdadeiro inferno, que é o lago de fogo e enxofre. São dois lugares distintos. Vamos avançar um pouquinho. E agora um ponto importante da crença primitiva. Deixa eu abrir esse bloco com uma explicação. Os apóstolos de Jesus, todos eles morreram mártires, com exceção de João. João era o mais jovem. Ele viveu até os 100 anos e morreu em Éfeso. E ele morreu dizendo: filhinho, amai-vos uns aos outros. Última frase de João, registrada para a história. Fora isso, todos os outros foram martirizados, mortos. Uns decapitados, como Paulo, outros apedrejados, como Tiago. Todos eles encontraram a morte de maneira trágica. Deram a vida, né? Sacrificaram para pregar o Evangelho no mundo antigo. Por onde eles foram, plantaram a igreja. É assim que a igreja cristã se esparramou no mundo antigo. Então, por exemplo, dizem que Filipe, se eu não me engano, o apóstolo, foi até a Etiópia, ou até a Índia. Cada um foi para uma direção, para pregar o Evangelho, plantando igrejas cristãs. Muito bem,
Essas pessoas que eles colocaram como líderes das suas igrejas, não é? Sucederam os apóstolos, receberam dos próprios apóstolos a doutrina de Jesus, ainda fresquinha, pura, 100% pura. Ainda que a igreja estivesse espalhada no mundo antigo todo, era só uma interpretação única. O anticristo e as forças malignas não tinham ainda conseguido adulterar a visão cristã. Estavam tentando, pelejando. Mas é fato que durante 200 anos, durante cerca de 200 anos, isso pode ser provado, viu? O que eu estou falando aqui eu posso provar com documentos históricos. Durante 200 anos a igreja lutou contra a morte, perseguição imperial, lutou contra os enganos dos hereges que queriam deformar o cristianismo e se manteve pura, pelo menos por 200 anos, mantendo a doutrina dos apóstolos. Esses dois grupos, né, do século I e do século II, são chamados pais apostólicos. Por que foram chamados de pais? Porque eram bispos, líderes das suas igrejas, carinhosamente chamados de pais. E apostólicos, porque tinham tido algum contato com algum apóstolo, ou receberam a doutrina dos apóstolos. Esses que são a segunda e terceira geração de cristãos, líderes, eles escreviam cartas, como Paulo também ensinou, não é? O que você tem de Novo Testamento são epístolas, cartas. Escreveram cartas, carta para os Coríntios, carta para os Tessalonicenses. Os irmãos primitivos também trocavam essa correspondência, os bispos. Alguns desses documentos existem até hoje, estão nas mãos da Igreja Católica Romana. Eles têm os direitos autorais, eles têm os originais. A maioria esmagadora dos cristãos nem sabe que existem esses livros, essas cartas autênticas. Não são apócrifos. São cartas de punho dos primeiros cristãos. E que espelha o que eles criam no primeiro e no segundo século. Esse material existe. Depois de muitos anos pesquisando, consegui esse material em português. Escrevi dois livros sobre isso. E então eu quero passar para vocês só um pedacinho, assim, um pouquinho do que os nossos irmãos primitivos criam sobre essa questão do estado da morte. Amém? Eu ficaria dias falando aqui. Muito o que falar. Existem registros sobre a igreja primitiva e o que eles criam. Mas sobre esse assunto exclusivo da morte, então vamos citar alguns. Essa aqui é a carta de Clemente Romano aos Coríntios. Olha só, Clemente era colaborador de Paulo. É citado no Novo Testamento, é um dos colaboradores de Paulo. É a carta mais antiga fora dos evangelhos que existe do cristianismo. É a carta de Clemente aos Coríntios, mais ou menos aqui por volta de 65 a 93. Antes de João escrever o Apocalipse, Clemente já tinha escrito isso. Bem na raiz do cristianismo, né? Bem no comecinho mesmo. Então o que Clemente deixou para a posteridade escrito? Um trechinho sobre esse assunto da morte. Diz assim: consideremos os bons apóstolos. Pedro, pela inveja injusta, suportou não uma ou duas, mas muitas fadigas. E depois de ter prestado testemunho, para falar que ele morreu, Pedro foi para um lugar glorioso que lhe era devido. Percebam o cuidado de Clemente ao usar uma expressão, mas ele não usa assim, foi para o céu. Ele não bota, ele foi para o céu. Um lugar glorioso. Ele coloca de maneira assim meio que indefinido, onde quer, certo? Por causa da inveja e da discórdia, vai citar Paulo. Paulo morreu mais ou menos nessa época. Essa carta da época que Paulo morreu. Ele era colaborador de Paulo. Paulo mostrou o preço reservado à perseverança. 7 vezes carregando cadeias. Cadeias aqui são grilhões, corrente. Exilado, apedrejado, tornando-se arauto no Oriente e no Ocidente. É possível que, nas viagens, o próprio Clemente estivesse junto com Paulo. Testemunho ocular.
alcançou a nobre fama de sua fé. Depois de ter ensinado a justiça ao mundo inteiro e alcançado os limites do Ocidente, ele deu testemunha diante das autoridades, deixou o mundo, morreu, e se foi, como é que ele usa de novo? Palavras bem escolhidas. Para o lugar santo. Qual o lugar santo? Que lugar é esse? Tornando-se o maior modelo de perseverança. Então eu vou falar para vocês, baseado em tudo que já foi pesquisado, que até o segundo século, nenhum dos irmãos primitivos falava que a alma ia para o céu. Nenhum. Nunca. E nenhum dos documentos primitivos há qualquer sugestão de que a alma ia para o céu. Vou mostrar mais um. Avança mais um, por favor. O mesmo Clemente na carta aos Coríntios. Mas aqueles que pela graça de Deus se tornaram perfeitos no amor permanecem. Agora ele usa outro termo, vamos lá. Lugar dos piedosos. Sempre fazer um lugar, um lugar, um lugar. Só. Lugar dos piedosos. Esses hão de tornar-se manifestos. Qual é a expectativa do nosso irmão lá do primeiro século? Companheiro de Paulo. Quando aparecer o reino de Cristo. A fé dos primitivos era do reino. E o reino um dia vai se manifestar. Amém, filho de Deus? Amém. Nosso irmão é lá do primeiro século, irmão Clemente. Com efeito está escrito. Agora ele vai citar uma passagem que está em Isaías, capítulo 26, verso 20. Ele está citando uma passagem bíblica para explicar por que os santos ficam um tempinho ocultos. Ele fala assim: entrai um pouco em vossos quartos, até que passe a minha ira e o meu furor. Então me lembrarei do dia ótimo e vos ressuscitarei dos vossos sepulcros. Passagem Isaías 26. O nosso irmãozinho, companheiro de Paulo, está amarrando a doutrina dele como está escrito no Antigo Testamento. O que foi profetizado. Ele usa essa metáfora. Guardar nos quartos é ficar oculto. Fiquem aí até a ira passar. Depois Deus vai se lembrar de vocês e vai ressuscitá-los. Você sabia que nessa passagem de Isaías fala de ressurreição? Poucos livros do Antigo Testamento falam, claro, de ressurreição. Isaías fala, Jó fala de ressurreição. E o Daniel menciona a ressurreição. A ressurreição vai ser mais enfatizada no Novo Testamento. Mas existem alguns lampejos no Antigo, que adferem a ressurreição. Corpórea, no corpo. Enquanto isso fica guardado. Depois, quando Deus se lembrar, te ressuscita da onde? Do sepulcro. A sepultura. A palavra de Deus diz, filho, Jesus disse isso, que os mortos ouvirão a voz do Filho do Homem e sairão das suas sepulturas. Há uma ordem do rei, os mortos ressuscitam. João 5, 28, obrigado. Não estou falando nada que não seja verdade bíblica. Esse aqui é Justino ou Marte. Ele recebe esse sobrenome aqui porque ele foi Marte. Morto. Justino também deixou um documento escrito. Ele já é do segundo século da era cristã. É a segunda geração. Entre o ano 150 e o ano 160. Olha o que ele diz. Digo então que as almas dos justos permanecem no lugar melhor. Nunca entrega a rapadura, né? Eles nunca falam abertamente. E as injustas e mais ficam em outro lugar, esperando o tempo do julgamento. Ele não é explícito. Então eles gostam de usar, no primeiro e no segundo século, essa terminologia. Um lugar. Tá certo? Vamos mais adiante. Tem mais um. Esse aí é Irineu, bispo de Lyon, atual França, né? Hoje é Lyon, na França. Então é Irineu de Lyon. Lyon é essa grafia que está aqui, é Lyon. Também foi bispo, recebeu a doutrina de algum apóstolo que passou para um, que passou para ele. Então ele é a terceira geração depois. Segunda ou terceira geração.
E ele escreveu 5 livros contra as heresias que estavam tentando entrar no cristianismo. Esses 5 livros são sensacionais. Entre elas, o gnosticismo, né, os nicolaítas, que você vê ali no Apocalipse, que Jesus abomina, é gnósticos, são gnósticos. Então ele escreve 5 livros contra as heresias já no 2º século. Percebam a pressão dos cristãos para proteger a verdade bíblica, que já estava tentando ser deformada pelo anticristo, pelas forças dos falsos profetas. Desde o 2º século, tá certo? E o livro de Irineu de Leão é fantástico. Quando ele começa a falar de reino, então, maravilhoso. Fala tudo que nós já cremos sobre o reino de Deus. Tudo, confirma. Esse nosso irmão também foi Marte, Irineu de Leão. O que ele fala sobre esse assunto? Sobre os justos na morte. Tendo o Senhor, falando de Jesus, ido entre as sombras da morte, onde estavam as almas dos mortos, e ressuscitando depois corporalmente. Então, qual é a compreensão, a fé do nosso irmão primitivo ali? Que Jesus, ao morrer, foi para onde? Para o céu. Para o mundo dos mortos, onde estavam os mortos. Isso era ponto pacífico. Todos os cristãos primitivos criam assim, que a alma desceu, que a alma foi lá para baixo. E ressuscitando, né, depois que ele ressuscitou do corpo, né, corporalmente, e depois de ressuscitado, sendo levado ao céu, indicou que o mesmo aconteceria com seus discípulos. Presta atenção. Ele não está dizendo que a alma vai para o céu. Ele está dizendo que o processo é esse. Primeiro tem que descer. Para subir, primeiro tem que ficar lá embaixo. Só quando ressuscitar o corpo, e nós vamos subir uma viagem de encontro a Jesus, no arrebatamento. Os que estiverem morridos vão ressuscitar em corpos glorificados, e os vivos vão ser transformados vivos, conforme está em 1 Tessalonicenses capítulo 5 e 1 Coríntios capítulo 15, se não me engano. Então, nesse momento, vamos dar uma voada. Mas até lá, tem que passar pelo processo de ficar onde? Jesus saiu de lá em 3 dias. Os apóstolos não. Então todo mundo tem que passar por esse processo, inclusive os santos. Aí ele diz assim: de como que vem acontecer com os seus discípulos? Pois era para eles que o Senhor fez tudo isso. As almas deles, dos santos, irão ao... Ótimo aqui a expressão. Um lugar. Então, olha, um lugar. Como é que é em inglês? On place. É isso, mano? E é bom de inglês. On place. Invisible place. Hã? Invisible place. Invisible place. Olha que lindo. Um lugar invisível. Certo? Estabelecido por Deus. E aí ficarão até quando? Até a ressurreição corpórea. Amém, queridos de Deus? À espera dela, da ressurreição. Depois reassumirão seus corpos da mesma forma que o Senhor ressuscitou. Então, se Jesus, sendo o Senhor, a alma dele teve que descer para depois ressuscitar em corpo, certo? Antes de ressuscitar, ninguém sai lá de baixo. Os santos também vão para um lugar invisível esperar o dia da ressurreição. Onde estão os santos? Lá embaixo. No tormento? No abismo? Onde está o seio de Abraão? Então, meus amados irmãos, eu dei só um lampejo. Eu falei que teria muito mais para mostrar, muitos outros documentos dos primeiros cristãos. Não dá tempo. A aula tinha que ser de 3 horas para eu ir mais adiante. Então vou mostrar agora onde o conde descarrilou. Se a igreja primitiva cria que as almas dos justos também iam para o mundo dos mortos, e nunca falaram que as almas dos justos subiam para o céu, quando é que começou a se dizer que a alma vai para o céu? Tem registro histórico também. Já não é nem o primeiro nem o 2º século. Já é do 3º século em diante. Os primeiros registros da ideia de jogar as almas para cima é do 3º século. Já não era mais a fé autêntica. Os primeiros nunca disseram isso. Nunca.
E amanhã eu vou falar mais um pouquinho sobre isso. No terceiro século já começa a aparecer essa ideia. Agora entenda, por que que mudaram aquilo que todo mundo cria? Que a alma ia para baixo e pegaram as almas e jogaram para cima. Por que que mudaram? Jesus disse, breve venho. Passou 100 anos, nada de breve. Jesus não voltou. Passou 200 anos, Jesus não voltou. Todo mundo morrendo todo dia. Cristão era perseguido e morto toda hora. Passou 300 anos, Jesus não voltou. Cara, que breve novo. Já tem 2000 anos de breve. Então começou a se perder a expectativa da vinda iminente de Jesus. Qual foi a sagacidade do inimigo? Vamos oferecer a eles uma promoção imediata para o céu. Já que Jesus não volta para ressuscitar ninguém, a gente já pega a alma e joga direto no céu. Pronto, já vai gozar lá em alma, lá no paraíso, nas mansões celestiais. Oferecer alguma esperança. A ideia parece bonita, boazinha, mas é apostatá. Porque não tem base nem na fé primitiva e nem na palavra de Deus. Vamos lá, deixa eu mostrar a vocês o desvio aqui do bonde. Século 3, por volta do século 3, carta de Agoneto. Olha como é que já muda a fraseologia. Os irmãos primitivos falaram que a alma é para o céu? Não. Um lugar invisível, lugar dos piedosos, lugar dos santos. Olha como é que agora muda a fraseologia. Deus, na verdade, amou os homens, por causa deles fez o mundo, sujeitou-lhe todas as coisas, deu-lhes inteligência e razão, só a eles concedeu levantar os olhos para ele, plasmou-os com a sua própria imagem, para eles enviou o filho unigênito, e agora aqui, ó, prometeu-lhes o reino no céu. É isso que a palavra de Deus diz? Não. Reino do céu, e não reino no céu. Que diferença faz? Toda. Venha o teu reino, o reino do céu estabelecido na terra. Deus nunca falou em reinar no céu. Você pode procurar na sua Bíblia, no Novo Testamento, você não vai achar base para dizer reinar no céu. E o há de dar aos que o amam. Então, condenarás a ilusão e os desvios do mundo, quando conheceres a verdadeira vida, de novo, no céu. Então, a partir do terceiro século, passaram a alimentar a ideia de viver no céu. O que nenhum dos apóstolos passou para os outros irmãos. Nenhum dos primeiros crentes cria nisso. E amanhã eu vou mostrar outros documentos para provar a vocês. Avança para mim. Então, do terceiro século em diante, a ideia de jogar as almas para cima começou a tomar forma. A igreja romana, do Império Romano, né, com a conversão falsa do Imperador Constantino, é por volta de 320 e pouco, quarto século. No terceiro já estava surgindo a ideia. No quarto século, a igreja romana vai tomar a hegemonia, a cabeça do cristianismo. E daí por diante, meu irmão, é só história. Pesquisa na história, entra na internet e pesquisa. O que é que a igreja romana fez de dogmas de lá para cá? Dogmas são postulados humanos. Não é a palavra. Está explicando para o irmão aqui. Qual é o problema dos dogmas romanos? Quando eles têm alguma dúvida sobre um assunto bíblico, a Bíblia para eles não é suficiente. Para nós, a fé é só a palavra. Está certo? Só o que tiver escrito aqui. Para eles não. Cada papa escreveu alguma coisa. Cada papa defendeu alguma tese. Essa tese é chamada de tradição. Então, quando eles têm dúvida de alguma coisa bíblica, mesmo que não esteja escrito, eles se apoiam na tradição dos papas. Vale mais o que o papa falou do que está escrito na Bíblia. Os católicos romanos é assim. Se houver alguma discrepância, fica a palavra do papa. A Bíblia fica de lado. Esse é o problema. Então, o que a Igreja Católica Romana criou que persiste até os dias de hoje, incluindo na Igreja Protestante, na Igreja Evangélica? O que foi que a Igreja Católica criou? Lembram do paganismo greco-romano? Campos Elíseos para os bons, Tártaro de Fogo para os maus,
e o lugar intermediário chamado Campo dos Narcisos, onde as almas ainda não foram julgadas? Qual é a base explícita de todo o dogma católico romano? Só mudou o nome. Onde é Campos Elíseos? Céu, paraíso. Onde é Tártaro? Inferno. E onde é Campo de Narciso? Purgatório. Então preste atenção. O céu, paraíso. Esse dogma aqui está na página oficial do catolicismo romano, viu? Eu fiz questão de decalcar deles. Não sou eu falando o que eu acho deles, mas o que eles mesmos defendem como doutrina. Isso aqui é um decalque de uma página oficial. Tem até aqui as referências. Tá certo? Quando isso foi promulgado. É um documento oficial católico romano. O que eles defendem como céu? Por esta Constituição, que há de valer para sempre, algum Papa determinou isso aí. E por autoridade apostólica, eles tomam para si a autoridade apostólica, definimos que, segundo a ordenação de Deus, as almas completamente purificadas entram no céu e contemplam imediatamente a essência divina, vendo-a face a face, pois a referida divina essência lhes é manifestada imediata e abertamente, de maneira que clara e sem véus, e as almas, em virtude dessa visão e esse gozo, são verdadeiramente ditosas e terão vida eterna e eterno descanso em alma, sem ressurreição. É isso que a Igreja Católica afirma. Não, o problema é que não é a Igreja Católica só que afirma isso. Isso é o dogma da Igreja Católica. Ali tem uma referência de Benedito XII, deve ser um dos papas. Que 1334 a 1342 promulgou essa, chancelou isso aí. Mas desde o começo é assim. A ideia de colocar as almas imediatamente diante de Deus. Qual é a passagem bíblica que diz que você ao morrer vai diante da cara de Deus, vai face a face com Deus? Qual é a passagem? Em alma. É forte isso, não é forte? O pior é que é crido pela maioria de católicos dos cristãos. Pastor, assim como também é dito que na ressurreição vai os cristãos vão subir e vão morar no céu. É, jogam tudo no céu, é claro aqui. Ó. Já entra no céu em alma. O pior desse dogma aqui é dizer que já está descansando eternamente. Se já está descansando em alma eternamente, não precisa de ressurreição. Você já viu o católico romano falar em ressurreição? Isso. Porque já vai direto em alma para o gozo eterno. Tem ressurreição? Para que vai voltar para cá para dentro? Não precisa voltar, já está lá eternamente. Já está na eternidade com Deus. Sem ressurreição. Isso é o dogma católico romano que se espelha e foi herdado pela Igreja da Reforma e perpetua-se até hoje. Já está lá. Segundo eles, né? E pastor, ele ainda afirma aí categoricamente, ele diz assim: segundo a ordenação de Deus. É, diz que foi Deus que mandou. Diz que Deus foi Deus que mandou. O negócio é sério, não é sério? Pastor, igual pro. Para castigar, vai dizer que foi em nome de Deus. É, tudo em nome de Deus. Quando eles mataram os mouros, né, nas cruzadas, foi em nome de Deus. Quando matava um herege, todo mundo tomou cuidado com ele, é em nome de Deus, sempre em nome de Deus. Desde quando Deus mandou matar alguém? Desde quando Jesus mandou matar alguém? Quando Pedro meteu a espada na orelha de Malco, ali na prisão de Jesus, ali no Getsêmane, Jesus falou: basta, segura a onda, Pedro. Eu não vou liberar morticídio em meu nome. Jesus nunca, nunca incentivou matar em nome dele, nunca. Mas a Igreja de Jesus matou e jogou nas costas do nome de Jesus. Estão matando em nome do Senhor. Matou mesmo. Tem muito sangue nas mãos da Igreja Católica Romana. Muito sangue. Se você pesquisar um pouquinho assim, você já descobre.
são séculos de sangue. Avança para mim, isso aí é o céu. E o purgatório? De onde era o purgatório? De onde foi que saiu o purgatório? Da cultura mitológica greco-romana. Eles são romanos, são só adaptação. Onde estava Zeus, Júpiter bota Pedro. Tá certo? Onde estava a Cibele, Cibele é nome de entidade, viu? Entidade romana. Bota Maria. Foi só trocar os nomes. Mas perpetua um paganismo. Eu posso ser até morto por isso, mas tem problema não. O mais radical que tem aquela fora e matar. Mas é verdade. O purgatório. As almas que partiram deste mundo em caridade com Deus, com verdadeiro arrependimento de seus pecados, antes de ter satisfeito com verdadeiros frutos de penitência por seus pecados, de atos e omissões, são purificadas depois da morte, com as penas do purgatório. Segundo o Concílio de Leão, em 1274, promulgaram isso. Sobre Gregório X. Gregório X foi um papa da época. Qual é a base que eles usam para afirmar que existe purgatório? Eles usam um versículo. Um versículo nos livros apócrifos. Em 2 Macabeus, capítulo 12, verso 46. Na nossa Bíblia não tem os livros de Macabeus, nem primeiro nem segundo. Mas na Bíblia Católica tem 2 Macabeus, que é uma viagem. É uma viagem. O primeiro é mais histórico. Você vê ali a luta dos judeus contra os romanos. O segundo é uma viagem mística. Completamente diferente do primeiro. O primeiro dá para você tragar alguma coisa. O segundo Macabeus é uma viagem. Nesse livro que é uma viagem, eles pegaram um versículo ali, opa! Aqui estão orando pelos mortos. A única base bíblica que a Igreja Católica Romana tem para oração para os mortos está baseado num livro espúrio de 2 Macabeus. Eles baseiam-se em 2 Macabeus. Os judeus oraram pelos caídos, os quais se haviam encontrado objetos consagrados aos ídolos, a fim de que o Senhor perdoasse seus pecados. Eles citam 2 Macabeus. Por isso mandou fazer este sacrifício expiatório em favor dos mortos, para que ficassem liberados do pecado. Nem os judeus consideram esse livro como autêntico. Mas a Igreja tem esse livro, em cima dela aqui uma doutrina, um dogma. Pode-se orar pelos mortos, está lá escrito em 2 Macabeus. Isso permanece até o dia de hoje para os católicos romanos. A ideia de que as almas... Porque tem missa. Missa de sétimo dia. É para tentar comprar o favor de Deus e a alma chegar mais perto de Deus possível. Sem brincadeira. A intenção é essa. Eles colocaram na cabeça do povo que se não fizer missa, a alma não sai do purgatório. A missa paga o ingresso dela no paraíso. Então as pessoas fazem missa para tentar livrar a alma da criatura do lugar imaginário que eles criaram. É igual a moedinha nos olhos, no barco lá do Caronte. Nada mais é do que fábula. Não foi isso que nós lemos aqui no começo, no Timóteo? Os homens vão rejeitar essa doutrina e vão se entregar a fábulas. E as fábulas permanecem até o dia de hoje como fé de milhões de pessoas. Não está na Bíblia, mas está nas fábulas. Criada pela Igreja Católica Romana. E o inferno? O inferno é clássico, você já conhece o inferno católico romano. É aquele mesmo, de fogo, cheio de demônio. Né? Quem não sabe como é que é o inferno católico romano? Parece os desenhos lá, os garfinhos, né? Os tridentes, o caldeirão de fogo, aquela coisa toda. Até no desenho de Tom e Jerry tem desenho, tem aquela caracterização do inferno católico romano. Olha pra cá. O inferno. Isso aqui é oficial da Igreja Católica, tá? Sou eu que escrevi isso, não. Eu decalquei lá do site. Segundo a comum ordenação de Deus, as almas dos que morrem em pecado mortal, imediatamente depois da morte, baixam ao inferno.
Percebam que no céu ele joga as almas dos bons para cima. E só as almas dos maus descem. Na revelação bíblica, tanto os maus como o bom descem para o mundo dos mortos, para a ressurreição. Na palavra de Deus desce. Na concepção católica romana, não desce. Só quem desce é mau. Baixam ao inferno, onde são atormentados com suplícios infernais. Chancelado aqui por Benedito XII, e aí o resto não precisa nem falar. Esse é o céu, o purgatório e o inferno que a Igreja Católica ensinou para a humanidade toda. E mesmo quem não é praticante, crê nisso. Então, está lá o céu. Na concepção católica, as almas ficam lá peregrinando lá nas mansões celestiais, junto com Deus e tudo mais. Pelo Deus e tudo mais. Tem o purgatório, um lugar intermediário onde as almas ainda não conseguiram subir, estão sofrendo aqui. A imagem está escura, mas aqui fizeram uma montagem. Todo mundo está com grilhões ainda, com algema, todo mundo preso ainda. E tem o inferno, que é o lugar abissal, onde estaria o diabo e as alminhas aqui já estão lá, né? Ardendo fogo. É muito diferente daquilo que está escrito na sua Bíblia. É muito diferente do que está na visão da Igreja Primitiva. A mitologia greco-romana acabou se tornando a predominante. Se eu perguntar a qualquer um de vocês, sem avisar, no susto, talvez não as minhas ovelhas, mas meus convidados, se eu perguntar a vocês agora, assim, de chofre, né, como diz, de sopetão, onde está o diabo? Você vai dizer? Onde está o diabo? Onde está o diabo? No inferno. Ah! Ele está à nossa volta. Palavras que eu mando nós vigiar, porque ele está no derredor. Está solto o bicho. Mas se você não pensar muito rápido, se você não tiver esclarecimento, a palavra que vai sair da sua boca é inferno, que ele está no inferno. Porque você recebeu isso, essa fábula, como verdade. Você crê que o diabo está lá embaixo, né? Apaga um minutinho, só um minutinho as luzes aqui da lateral. A imagem é legal. É assim, apaga aí. É fantasia, amiga. Você não vai sonhar com isso, não. Apaga aí pra mim. Apaga mais um pouquinho. Aí, tá bom. As imagens são legais, tá? Essas aqui são ilustrações do livro chamado A Divina Comédia, de Dante Alighieri. Dante Alighieri, ele satirizou, não é, a Igreja Católica Romana. E ele, nessa sátira, que é Divina Comédia, ele satirizou o que seria o céu, o que seria o purgatório romano, o que seria o inferno romano. O inferno, ele imaginou em 7 camadas. São 7 níveis, vai descendo cada vez mais. Aqui os cometeram o pecado mais leve ficam aqui na parte de cima do inferno, né? No 7º andar. No 6º, que os glutões comiam muito, é mais ou menos assim. Eu não sei exatamente a ordem. Os fornicários, mais aqui, mais abaixo, vai descendo, vai piorando. E por último, lá no poço do inferno, está aqui o diabo. É escuro, aqui é o chifre dele aqui, ó. Ele está comendo almas aqui. Lá no fundo do inferno estaria o Satanás, o diabo. E as almas vão cair. Aqui está uma recomendação muito legal aqui, ó. Os glutões estão sendo obrigados a comer aqui, ó. Comer a vida toda. Tem gente aqui sendo cozida no caldeirão. O demônio aqui está atiçando mais o fogo. O problema dessa fábula aí é que a maioria dos cristãos creem nela. O problema é que a maioria crê que isso aí já é o estado eterno de muitas almas. As almas ainda não foram para o inferno. Elas estão no mundo dos mortos, em custódia, esperando o dia da respectiva ressurreição para comparecer em juízo. É o que a Bíblia diz. Os condenados, aqueles que morreram em pecado,
vão ser sim julgados. Mas o lugar definitivo dos perdidos, dos que são condenados eternamente, é lago de fogo e enxofre. Não é no mundo dos mortos. E pastor, vão em carne, né? E vão em carne, corpo e carne. A palavra de Deus diz, não temo aquele que pode matar só o corpo. Antes, temei aquele que tem o poder para lançar no Geena, que é o lago de fogo e enxofre eterno, alma e corpo. Hoje, só está lá a alma. Mas quando for para o lago de fogo, vai no corpo ressuscitado. Então, amados de Deus, os piores fascínoras da história, como Hitler e outros tantos, vão voltar aos seus corpinhos, vão comparecer em tribunal e vai com corpo e alma e com tudo para o lago de fogo e enxofre. Segunda morte. Eles não estão já no lago de fogo e enxofre. Amém? Não estão. Então, a igreja romana te induziu a crer nisso. Pode acender as luzes. Estamos no finalzinho. Pastor, então quem diz o Espiritismo é umbral, seria o purgatório? Umbral é uma invenção, né? A gente tem umbral na Bíblia. Tudo que foi extra-bíblico é invenção. Tá certo? Como o homem não consegue explicações, ele acaba criando fábulas. E crê nessas fábulas. Cria-se fábulas, nomes, absinto, umbral, limbo. Vou falar agora sobre o limbo. O limbo. Você sabe o que é o limbo? Outra invenção católica romana. Não tinha como explicar para onde iam as almas das crianças sem batismo. Não tem base bíblica. Só completar o raciocínio, depois eu dou a palavra. Vou abrir agora não, só um minutinho. Você sabe por que os evangélicos não batizam crianças? Pequenas? Bebês? Alguns, né? Porque infelizmente, algumas ainda não tiveram o dogma católico romano na reforma e ficaram parecidos com os romanos nisso. Tá certo? Existem igrejas históricas que batizam crianças, bebezinhas. Aonde na Bíblia, qual passagem do Novo Testamento se batizou criança bebezinha? Mostra para mim. Pega sua Bíblia aí, abre, procura e me mostra. Aonde se batizou criança bebezinha? Aonde? Qual passagem do Novo Testamento? Nenhuma. Isso é dogma católico romano. O batismo pressupõe arrependimento, mudança de vida. E só pode se arrepender quem tem capacidade de se arrepender. O bebê não tem capacidade de se arrepender de nada. Nem de ter mamado e cuspido fora. Ele não tem esse raciocínio. Batismo é de arrependimento. Para crer em Jesus tem que se arrepender. Para nascer de novo, metanoia, mudança de mente. Aí a Igreja Católica Romana promulgou um dogma. Não, batismo salva. Se as crianças morrerem sem batismo, são pagãs, vão para o inferno. Olha que está escrito na sua Bíblia. O Pai de Deus diz que os infantes não entram em juízo. Deus não é maluco. Deus é condenar a criança sem juízo nenhum para o inferno? O lago de fogo? Deus é doido? Deus é injusto. Os infantes não entram em juízo. Quando Jonas ficou lá não querendo fazer a palavra chegar aos ninivitas, foi lá de pirraça, profeta marrento, ele teve mais pena de uma bomboleira que Deus fez nascer de um dia para o outro, com um milagre. Quando a bomboleira secou, Deus quer dar uma lição em Jonas. Ele reclamou porque a bomboleira secou. Você tem pena de uma bomboleira que é um vegetal. Fala, não tem pena de Nínive, que tem não sei quantas mil pessoas que não sabem discernir a mão direita da esquerda. Essa metáfora quer dizer crianças. Deus tem misericórdia das crianças. Deus tem misericórdia das crianças. Lógico que sabe a diferença. Quase a Igreja Católica tem um bom dogma. Toda criança tem que ser batizada. Se não for batizada, é pagã. E se morrer pagã, vai para o inferno. E quantos de nós tem formação católica romana antes de ser evangélico? E que ainda guarda certo resquício dessa cultura na sua cabeça? Quantos de nós? Quantos não ficam preocupados, né? Se eu não batizar meu filho. E o pior, tem evangélico. Agora eu vou meter o pé na jaca agora.
fundo. Tem evangélico que, por consideração aparente, mesmo sabendo que o batismo é ministrado para quem tem entendimento, por consideração aparente, se propõe a ser padrinho de batismo de criança, bebê, e vai lá dentro de uma igreja católica romana, cheio de imagens e demônios, com um ritual, uma liturgia demoníaca anticristo, e você participa daquilo ali. Consagra uma criança nos princípios do catolicismo romano, que é do anticristo. Concordando. Amaldiçoando. Pastor, o que, que tem? Nada demais, é só o ritual. Ritual. Não é qualquer coisa, não. É um ritual, ritual. Você acha que isso não tem peso diante de Deus? Tirei o pé da jaca. Vamos voltar para a guerra. Tem mais ou menos tem mais dinheiro. Quem tem ouvidos, ouça. Tem mais dinheiro. É. Está mais preocupado em ficar bem com o parente do que ficar bem com Deus. Problema seu. Problema seu com Deus. Depois não sabe porque tua vida está travada, está toda mal. Que o diabo está tipo no teu pé. Leva a sério as coisas espirituais, não. Se você tem entendimento, você não pode comungar com ritual que não tem base bíblica. Nem por amizade, nem porque prometeu quando era ímpio, depois se converteu. Você não tem compromisso com as obras das trevas, não pode ter. Mas tem gente que é, sei lá, afeiçoado ao catolicismo romano, uma coisa incrível, não discerne nada. Se Deus não tivesse levantado a reforma, estaríamos até hoje, todos nós, crendo que para se salvar tinha que adorar Maria. Misericórdia, né? Mas se Deus não tivesse levantado a reforma, estaria até hoje, com o terço na mão, ó, contando bolinha, pensando que isso é salvação. E o sangue de Jesus nada. Então não jogue fora o sangue de Jesus, não vá comungar com as trevas. Amém, querido Deus? Vamos para cá. O limbo é interessante como último exemplo. Já é o último? É. Ótimo, tá cedinho aí, 10 e 5. Cedinho nada. Tinha que terminar 10 horas. Mas está de bom tamanho. Isso vai também para casamento, né? Também. Não é um ritual? É o mesmo princípio. Não é um ritual? Não é um santuário? Não tem um sacerdote lá ministrando? Não impõe as mãos como bênção? Deus não leva em conta o tempo da ignorância, mas depois que esclarecer, depois está fazendo, aí você paga o preço com Deus. Vamos terminar. O limbo é o último exemplo dessa noite, mas passou bem o que eu queria passar. Quantas crenças você tem no coração que não são de Deus? Quantas crenças tem no meio do povo cristão evangélico que não é do Senhor? Quantas? Essa daí é interessante. O limbo. Como eles não tinham como explicar para onde é a alma do pagãozinho, criaram o limbo. Vamos inventar um lugar? É assim explícito. Vamos inventar um lugar para responder essa questão? Inventaram, promulgaram e chancelaram. Aí o Papa Bento XVI, há poucos anos atrás, desinventou. Isso é o melhor. Porque é um negócio que pode ser inventado e desinventado. Uma canetada. Jesus! É tão invenção, é tão sem base, que simplesmente desfaz. Muda tudo, muda tudo. Já não tem mais limbo. Ah, o pagão vai direto para isso. Pronto, acabou. Acabou. Eu ia falar que é medida provisória. É tão inventado o lugar que pode se inventar na hora que quiser. Não tem base bíblica. Eu vou ler ali o comentário, a gente vai orar e vamos esperar a noite de amanhã. Está faltando ainda falar sobre os textos que supostamente jogam as almas para o céu. Vamos desmistificar isso. Porque tudo que caminhamos até aqui é que as almas estão no mundo dos mortos. Está certo? Mas tem sempre um texto ambíguo ou outro que parece sugerir outra coisa. E aí os católicos romanos fizeram uma festa desses textos ambíguos. O limpo. Para as crianças, o único meio de salvação é a administração do batismo. É dogma católico. Sem batismo não há salvação. Então, o ladrão da cruz
Não se salvou, que não teve chance de descer para batizar. Os infantes não são ainda capazes do voto sacramente. Catequismo, catecismo romano, ela vai embora. É sentença comum entre os teólogos. Teólogos são os estudiosos deles lá, os católicos romanos. Os mestres que criam fábulas, os mestres. Que as almas das crianças mortas, sem o batismo antes do uso da razão, são privadas da visão de Deus. Lembre-se que os justos vão logo direto para a visão de Deus. Mas o pagãozinho não. O pagãozinho não pode ir para a presença de Deus. Mas não sofrem, nem por estarem privadas dessa visão, nem as penas dos sentidos. Pois bem, é esse estado que se dá a partir do século XIII, tem data de criação dessa fábula. Século XIII, era medieval. O nome de limbo, limbo das crianças, do latim limbus, orla de uma veste, ou seja, na beirada. Pois que alguns teólogos medievais, católicos romanos, parecia estar situado à margem do inferno dos réprobos. Então não tinha de colocar as crianças pagãs. Vamos botar onde? Vamos botar na beirada do inferno. Literalmente. O limbo fica onde? O limbo fica onde? Em lugar nenhum, porque é inventado pela Igreja Católica Romana. A partir do 13º século. Nem na mitologia tá? É uma lindança, né? Só um último minuto sem morar com você vai despedir. Se tudo que eu estou falando aqui é muito sério. Se você levar a sério que está tudo escrito aí, são tudo documentos. Certo? Aí não é palavra do pastor. Não tem uma linha que eu escrevi aí. Eu colei versículo bíblico e documentos. Não tem uma palavra minha escrita aí. Olha só, eles mesmo admitem, mesmo site. Na Sagrada Escritura não se encontra referência ao limbo das crianças. Bom, fica de pé nessa hora, meu Jesus.